Good morning, Hello, everyone. teacher. Hey, Laila. Hey, João Vitor. Mari. Good morning. Who is Claudio? Theo. Okay, Theo. Oh, good morning, Theo. Na hora que eu perguntei, who is Claudio? Theo foi lá e mudou. Ayala, good morning. Livinha. Ah, Livinha, good morning. Livinha, separa a sua house, o seu living room para você mostrar. Your living room in the box. Laila mostrou a aula passada, não mostrou, Laila? Ô, teacher. Oi. Eu já te montei a living room. Ai, que bom! Eu tenho que postar. É porque eu não ia postar no final de semana, né? Vou mostrar, vou postar no dia de semana. Good morning, Martins. Good morning, Ferraço. Good morning. Morning. Tem que botar o nome da Ana aí direito. Calma que você sabe. A Memorial Linhares. Por que tá Memorial Linhares? É porque o meu pai tem uma igreja que chama. Ah, seu pai é o pastor da Memorial? Hã? Seu pai é o pastor da Memorial? É porque lá a gente tem célula. E aí, o meu pai e a célula dele tá fazendo célula online. E aí, ele é o líder da célula, entendeu? Aí, ah, tá. Show, entendi. Good morning, Helena. Helena tá na sala do terceiro ano, Helena? Ah, é bom. Nossa, como é que você adivinhou que eu ia precisar desse espaço aí, Helena? Helena, logo depois da aula grafite da escola, fica como é que tá? Eu quero. Fica aí, hein, Helena? Fica aí, hein, Helena? Eu quero um vídeo. Eu quero um vídeo daí. Você manda no grupo depois. Good morning. Helena, manda um vídeo depois no grupo. Vitor, Loureiro, Lulu e Nicole, good morning. Davi, good morning. Oi, tia. Ei, meu amor. Good morning. Agora, né, vai ser difícil. Agora, deixa eu te falar uma coisa aqui antes, quando o pessoal tá chegando. A Tietchan recebeu do terceiro ano só o vídeo da Nicole. Tia, que livro? Tietchan vai usar o Student's Book. Student's Book, Tietchan? É. Só da Nicole. Quem é mais? Hello, Tietchan. Hello. Deixa a Tietchan olhar aqui de novo quem faz parte do vídeo. Good morning, guys. Tia, quer ver o negócio que eu fiz? O quarto que eu fiz? Calma aí, rapidinho. Ó, calma aí. Terceiro ano. Cadê o grupo da teacher? Meu grupo é Ana Clara, Nicole, João Paulo, Theo, Vitor Casagrande e Murilo. Só a Nicole que mandou pra teacher. Theo, já fez seu vídeo, Theo? Manda a mamãe mandar pra mim, Théo. Então, tá? Manda pra mamãe mandar pra mim. Manda que horas? Vitor Casagrande não tá aí. Murilo também não chegou. João Paulo também não está. E nem Ana Clara. Eles estavam nas aulas anteriores da tia Maísa? João Paulo estava, né? Clara não. Quem mais? Então, Ana tia, que língua é essa que o pessoal tá escrevendo aí? A Mariana, principalmente. Que língua é essa aí? Calma aí que minha internet falhou um pouco. Olha ali, tia, o nome da Mari, ali, ó. Tá a língua diferente? É. Meus amores, vamos começar? Já deu 9h42. É um país misterioso. Nossas aulas, elas diminuíram 5 minutos. Então, a tia só tem de 9h40 às 10h20. Então, é muito rápido, né? Quando a tia piscar assim, já acabou, né? Então, assim, a gente não vão perder tempo. Só 10 minutos? Não, 9h40 às 10h20. 40 minutos, abaixou 5 minutos. Hello, cheguei. Lorenzo. Good morning. Good morning, Alice. Ai, calma aí, gente. Então, vamos lá. O nosso amigo...
o nosso amigo Loureiro, ele fez a box dele, a caixinha dele. A Titia recebeu de Livinha, tá? A Livinha mandou a foto do dela. Eu depois eu vou postar, tá, Lívia? A Titia vai postar depois. Eu tava esperando chegar nesse... Calma, calma aí. Deixa eu dar um pin aqui nele pra eu ver melhor. Isso, você só fez por fora? Nada por dentro? Ele vai fazer. Vai. Mostra aí, Vitor. Loureiro. Tipo, não tem muita coisa dentro, não. Ah, o armário tá. Não dá pra ver. A porta tá ali, ó, que eu abri um pouco, ó. Ok, the door, alright. A escrivaninha que eu tenho aqui, ó. Aqui, ó. Ah, ok, a desk. And that is the bed, é a cama. É, meu quarto. Ah, that's your bedroom. Ok, alright. Ok, very good, honey. Isso aí. Dá pra fazer, se a gente não tem material, se a gente não tem muito material, dá pra gente fazer o desenho, entendeu? Tipo assim, eu não sei fazer um wardrobe. Eu vou lá e faço um wardrobe de canetinha, como se tivesse colado. Titia, meu wardrobe ainda abre. É? Não, vocês são top. A Titia não é boa nisso, não. É. Casa Grande... Você é do grupo da Titia de mandar um vídeo. Você fez o vídeo sobre o seu trabalho socioemocional? A Sofia disse que ela vai demorar um pouco em entrar porque ela... Já ainda pois é, mas é até hoje, tá, meu bem? Tem que mandar. Tá? É até hoje. Você vai mandar hoje, tá, Titia? Tá bom, então, Casa Grande. Obrigada. Vamos lá, meus amores. Quando a Titia pediu que vocês fizessem, Mari lembra sobre quando sair e pedir autorização para depois não ter que explicar de novo. Remember that. Good morning, Tô. Good morning, Titia. Eu tinha botado o link errado, fiquei esperando, achei estranho. Ah, eu dou, meu bem, mas a Titia nem começou não, tá? Vou começar agora. Então... A Titia, quando a Titia pediu para vocês fazerem um room... Oi, Théo. Que livro? Student's Book, meu bem. O Student's Book. Quando a Titia pediu que vocês fizessem um room, vocês, a maioria de vocês fizeram conforme como é na sua casa? Igual o Loureiro acabou de me mostrar que é mais ou menos igual o quarto dele. Vocês fizeram como fosse o seu quarto... Sim, eu fiz até a mesinha. Sua sala. Ué, porque... Qual ferraço você fez? Eu não fiz, porque a minha mãe joga a caixa de sapato fora. Ah, tá bom. Então, tá bom. Esse aí mesmo, Théo. Você fez, João Vitor Pandolfo, igual o seu bedroom? Não, eu fui fazendo tipo... Eu fui misturando... Ah, tá bom. Então você, tipo assim, né, criou algumas coisas. Sofia, alguém avisou que você teve você ia se atrasar um pouquinho, mas a Titia nem começou. Então vamos lá, galerinha. Antes da Titia falar qual é a página que eu quero do Students Book, deixa eu compartilhar uma foto aqui. E eu gostaria de perguntar para vocês. Do you know what this is? Do you know what this is? Você sabe o que é isso que a Titia tá mostrando? É uma bússola. Exactly! Very good, guys. Não, alguém já falou aí. Uma bússola. It's a compass. É uma bússola. Good job. In English, bússola, it's compass. We say compass. Repeat, compass. Repeat, compass. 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 Ok. Why do we need a compass? Pra que serve uma compass, uma bússola, pra galera? Pra indicar o norte, o sul, o oeste e o oeste. Exactly, to know the locations, a localização das coisas. Então, ó, como a Livinha já falou pra ti... Por exemplo, tia, falou... posso dar um exemplo? Pode, Martinho. Você vai caçar na floresta. Sua casa é pro sul. Você se perdeu no meio da floresta. É só você apontar a bússola pro sul e ir saindo ao caminho. Exactly. Eu não sei muito usar uma bússola, não, tá? Tia, a gente é meio... Eu sou...
Pois é. Hoje em dia nós temos o GPS, que é o GPS, né? Mas antigamente, principalmente pessoas que usavam navios, eles usavam a compass to know the location, para saber onde era norte, sul, leste e oeste. Então, ó, presta atenção. Aqui tem umas letrinhas, ó. In English, norte. Só um minutinho. In English, norte, nós chamamos de north. North. O sul, nós chamamos de south. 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 O leste, nós chamamos de east. E o oeste, nós chamamos de west. West. North, south, east, west. Ok? So this is how we use the compass. Nosso amigo Martins deu um exemplo bom. Se nós tivermos uma floresta, nós sabemos que nossa casa, our house is in the south. Então, se a gente estiver perdida, hoje em dia é muito mais fácil usar o GPS do telefone offline. O que você pode falar as duas letrinhas ali? Oh. É, de GPS. Calma aí, só um minutinho. N-E. Ah, isso aqui é. O S-W é Soeste e o S-E é Sueste. Sudeste. Isso aí. Very good, honey. You're good at locations. Eu vi muita bússola no Minecraft. Matheus, good morning, Matheus. Good morning, honey. Yeah. Ana Clara, good morning. Levanta aí, Ana Clara. Wake up, honey. Acorda, vamos lá. Lorenzo, vem na câmera. Eu não tava conseguindo tirar a xuxinha, tive que cortar. Vixe, vamos lá. Aí, meus amores, nós iremos trabalhar um pouquinho disso. E aí, a Helena chegou, eu falei assim, Helena, você tá na sala do terceiro ano lá? A Helena falou assim, estou. Eu falei assim, que bom, porque nós iremos precisar. Eu não sei se vocês têm uma boa memória, né? Vocês estudaram um pouquinho, já tem 3 meses que estamos em casa e tal. Pra Helena vai ser fácil, que ela tá aí. Mas se vocês tiverem dúvidas, pede a Helena, você tá no computador ou no celular? Computador. Ah, tá. Mas dá pra você rodar. Não dá, Helena, com o computador, levantar e rodar? Então tá. Vai ter um momento que a gente vai precisar desenhar a nossa sala de aula, né? Se vocês têm uma boa memória, show! Mas se vocês tiverem uma dúvida, a Titia vai pedir depois a Helena para dar uma rodada no computador para vocês observarem a classroom de vocês, tá bom? Combinado? Mas antes disso, a Titia quer que vocês peguem o student's book and open on page 57. Open the book on page 57. Vou dividir aqui, tá? Tia, eu tô chupando uma jabuticaba, olha. Ai, que delícia. Direto na página. É, show, guys. Tia, jabuticaba aqui, ó. Adoro jabuticaba. Aqui, ó, meu potão de jabuticaba pra eu comer. Ai, que delícia. Ô, tia, eu aqui na minha casa tem uma árvore cheia de pé de jabuticaba, só que eu não gosto. Tia, na casa de... Meu avô tinha um pé de jabuticaba. All right. So pay attention here. On page 57, we have here a classroom, right? That we have in the classroom from the aerial, from the aerial view. É sobre de cima, a gente faz essa localização. So pay attention here. They say, ok, galera, tem microfone ligado para teacher. Microphone, turn off your microphone. Microphone, Sofia, thank you. All right, so this is a classroom, see? We have windows, a door. We have some desks,
Okay, the teacher's desk, the student's desk, there is a bookcase here, and there is a board. See the board here. Okay, what I want you to do, I want you complete the spaces. Teacher, que espaços? Esses que estão parecendo uma casinha, tá vendo? Do lado, assim, ó. Teacher quer que vocês complete the spaces with north, south, east, or west. Teacher quer que vocês escrevam nesses espaços em branco aonde que é north, aonde que é south, aonde que é east e aonde que é west. Escrevam para a teacher aí nesses espaços em branco. Ok, Mariana? Escrever nos espaços em branco as palavrinhas. Minha jabuticaba está me guiando, tia. Ok. North, south, east or west. Go, Laura. Fala. Não, tô falando para fazer atividade. Ô, tia, já acabei. Tá bom, eu vou corrigir com vocês. Escrevam nas casinhas aqui, ó. Aonde que é north, south, east and west. Go, Mariana. Escreve. Acabei. Ok. Very easy, guys. Muito fácil. Very easy. Isso aí, Loureiro. Conseguiu, Lourenço, escrever? Ok, ok, honey. Posso corrigir? Não, é Lorenza, a Titia falou. Ah, tá. Pode corrigir. Davi, ok, Davi? Ok, Davi? É só falar, Davi. Tô te ouvindo, não. Yes. Ah, all right. Okay, guys. So, look at here. You have to write north, south, east, and west. Teacher vai aqui colocar e vocês vão me dizendo as respostas, all right? Okay, so, this first here, guys. What is the location here? North. North. Então, vocês vão escrever north aqui, ó. Nesse espaçozinho aqui, vocês vão escrever north. Onde eu botei o N? Mas escreva a palavrinha. Escreve a palavrinha que fica melhor. Galerinha, aqui vocês poderiam, dos lados, vocês poderiam escrever, pegar o book e escrever, né, modificar. A teacher não consegue fazer isso, ok? So, what is this location here? Oi. Depois de amanhã é o mês do meu aniversário. O meu também. Julho é o meu aniversário também, o mês do meu aniversário. Em fevereiro. Julho também é meu aniversário. É, ok. Então vamos lá. What is this location here, guys? East. East, exactly. Então, calma aí que eu não vou escrever aqui não, que não dá pra ver. Nessa casinha aqui, vocês vão escrever essa palavra aqui. East, tá? Aqui, ó, nessa casinha. É que eu não consigo escrever. Eu vou ter que virar o livro. East. Pode virar o livro e escrever. Isso aí. East. It's very easy, guys. Vamos lá. And what about this location here? What is the position? South. Good job. South. Good job. And the last one here. What is the position here? West. West. Okay. Aí escrevam para teacher. So we have north. This is the north of the classroom. This is the east of the classroom. This is the south of the classroom. And this is the west. I need you pay attention here, tá? Vocês precisam saber essas localizações que nós temos perguntas agora. A teacher vai explicar a pergunta, tá? E vocês vão escrever para mim. Não falem a resposta nesse momento, ok? So don't say the answer. Vamos lá. Lá na number 3 tem assim, ó.
Vocês vão me responder com yes or no. Não falem, escrevam, ok? Depois eu corrijo. Letter A. Is the door, door, porta, tá? Is the door near or far from the bookcase? Is the door, olha a door aqui e olha bookcase. Is the door near, perto, or far from the bookcase? Vocês irão responder aqui na frente. Se ela é near, perto, ou se ela é far, longe, da bookcase. As palavras near e far estão escritas aí, tá? Is the door, dessa aqui, tá? Não é da sala de aula de vocês, não. É da sala que a gente tá vendo aqui, this classroom. Vocês acham que a door, a porta, está perto, near, ou está longe, far from the bookcase, da estante de livros? Near or far? Aí vocês escrevem, ok? Now, letter B. Letter B. What things or objects do you see in the south side? Olha o lado south aqui, ó. Todo esse lado aqui é south. É o sul da sala, certo? Quais são os objetos que você consegue ver que está no sul? Aí você vai escrever os nomes aqui. Quais são o nome das coisas que estão no sul? Ó, lembrando... Ah, Titi, eu não sei escrever. Escreve do seu jeitinho, tá? Quais são os objetos que vocês conseguem ver que estão no sul da sala? Nós temos desks, eu tô falando geral, tá? Desks, teacher's desks, board, windows, bookcase, door. São os objetos que nós vemos aqui. Então, quais são os objetos? What things do you see in the south side? Vocês vão escrever. A gente já pode escrever só um? Tem mais de um, galerinha. Analisa aí, ó, que tem mais de um. Escreve os nomes do jeitinho de vocês, tá? Depois, quando vocês forem falar, a Titi vai corrigindo a escrita. Posso para a questão C? Tia, você pode repetir a B? What things do you see in the south side? The south side é esse lado aqui, ó, o lado do sul. Quais são os objetos, as coisas que você consegue ver que estão no lado sul? Aí você vai escrever aqui. Tio, eu coloquei 3. Tá, tudo bem. Isso aí. Na letra, letter C, in the letter C, tem assim. Agora, outra aqui. What things do you see in the east side? Agora, a teacher quer saber desse lado aqui, ó. Quais são as coisas que tem desse lado aqui, ó? Do east side. East side. Quais são os objetos que tem? Teacher, tem um quadro, só que eu não sei falar quadro em inglês. Board. Depois a Titi escreve, se vocês tiverem dúvida. Já deu a resposta de uma. Se não sabe escrever, não tem importância, não. Quando eu corrigi, né, a teacher... Tia, qual é o nome da mesa dos alunos mesmo? Desk. Tem alguém falando com a teacher? Fala, Lorenzo. E a teacher tá falhando pra caramba. Alguém falando muito pra teacher. Oi. Sou eu. Sou eu quem, meu amor? É Ti. Quem? Ana Luísa Ayala. Oi, Ayala. Ana Luísa Ayala. Oi, fala, meu Tia, bem. Eu tô com dúvida na pergunta C. Na letra C, a Titia quer a mesma coisa. Quais são os objetos que tá no east side?
Do lado east, ó. East side. Quais são as coisas que estão aí no east side? Tá bom? E aí, galera, agora eu preciso da memory de vocês, da memória de vocês. Cada um de vocês lembram onde vocês sentavam na sala de vocês, lá na classroom? Eu não lembro. Eu sim. Eu lembro. Na maioria das vezes, não, prestem atenção. Na maioria das vezes, vocês sentavam em semicírculo, né? Então, tentam lembrar aí, mais ou menos, né? Não precisa ser exatamente certo, porque nem a Titia lembra de todo mundo. Mas aí, a Titia quer saber assim, ó, na letra D. What is on the north, south, east, and west side of your... A Titia quer saber o seguinte, aqui para ficar melhor, é o seguinte. What is on the north, south, east, and west side of your classroom? Na realidade, a pergunta aqui, a resposta é muito extensa, então não vou fazer isso aí. A Titia quer que vocês coloquem, what was your position in the classroom? Onde que vocês sentavam na sala de aula? Se vocês sentavam, vocês acham que vocês sentavam... Tentam lembrar aí, ó. Vamos ver nessa área. Vocês acham que vocês sentavam north, nesse lado aqui, ó? North? Eu sentava vocês north. Vocês sentavam aqui? Eu tenho certeza. South ou west? Gente, eu sentava no meio. Então, aí vocês vão colocando. Se vocês acham que é north, vocês colocam. Se vocês acham que é east, vocês colocam. East eu acho que nem ninguém. Porque era teacher, né? East aqui. South. Quem era no south? E quem era no west? Eu era no south. Mas, teacher, e quem sentia no meio? Você sentava aqui, mais ou menos. Olha, Livinha, onde eu tô apontando. Você é west, eu, Livinha. Mas e se sentar no meio? Você é west. E, west. Você tá pegada. Você era do lado da Lívia. Eu? Ela sentava do meu lado. Você tava perto da Lívia, Ferraço? Eu sei, mas eu não sentava do lado. Então, vai, coloca o west aí. Então, responde. What is on the no... Isso. Did you sit in the north, south, east or west? Davi, tá entendendo a atividade? Davi sentava aqui também, ó. Davi sentava mais ou menos aqui, ó. North. Bem mais aqui perto da teacher aqui, ó. North. Davi sentava. Certo, Davi? Tá vendo? Você também. Você também, Casa Grande. Você também era aqui, ó. Isso o aí. Tio, eu sentava do lado da porta. South. Isso, você era south. Martins era north também, né? Ou colocou west? Você colocou ele west e Martins? Não, ele era atrás. Eu era north. Eu sou de trás. Mas você era aqui, né? West, ó. West, não, foi, né? Era em fileira. Eu me lembro, eu sentava a diagonal da porta. Tia, qualquer coisa, Alice sentava mais aqui no south, né, Alice? Alice era mais south. Não. Tia. Alice, não? Oi? Não, tia. Quem sentava aí? Alice sentava aqui, ó. Alice sentava aqui, atrás, na frente. Não, mas sentava... Tia, quando a tia botava em fileira, eu lembro que minha fileira, que era no norte, era João Vitor Pandolfo e Matheus, Davi Teixeira, eu e João Paulo. Tá. Era norte. Era eu e... João Paulo, Davi, João Vitor Pandolfo e Theo, que era na fileira norte, a primeira fileira do norte. Não era. Era sítio. A gente sentava no último, lá do fundo. Aqui, né? Não era aqui, ó, que vocês sentavam? Quem é mais perto da window, das janelas, windows? Aí coloca norte, mas quem era mais aqui pro meio, coloca west, tá? Quem era perto das extremidades, assim, ó. Quem era mais perto das windows e das doors é south. Mas quem era aqui no meio, coloca west.
Porque eu ficava bem no canto da porta. Você era mais ou menos aqui, então pode colocar. Você colocou South ou West, Pandolfi? Não, tia, e era. Colocou North ou West? Oi? Ah, isso aí. Isso. Agora deixa só a tia falar, só dar uma cobrança aqui, meus amores. Nós temos três colegas que estão com a câmera desligada. Eu gostaria que ligasse. Tem uma câmera que está para uma janela que eu não identifico o aluno, tá? É, eu não sei quem é o aluno. Tem um que está direcionando para um ar-condicionado, que eu acho que é a Ana Clara que colocou a cabeça agora. Então, vamos posicionar legal para a Titi ter uma ideia. A Mariana saiu da sala sem pedir permissão. Daqui a pouco está me perguntando o que é para fazer. Também pode ligar a câmera que desligou. Tia. Oi. Liguei. Oi, estou aqui. Tá, obrigada, gente. A gente não está cobrando isso, tá? Você sabemos... está travando um pouco. Eu sei. Estava bem aqui, ó. Isso. Aí agora prestem atenção. Vamos corrigir. Na letter A, vamos lá. Is the door near or far from the bookcase, guys? Far. Far. Então a resposta é far. Good job. Letter B. What things do you see in the south? O que, que tem na south? Door. Nós temos door. O que desk, mais? Desk. Desks. E o que mais? Bookcase. Any bookcase. A bookcase faz parte também. A minha letra tá muito grande. Eu vou ver se eu diminuo aqui para vocês pegarem. Dá para vocês verem? Door, desk. Sim. Desks tem... Assim, tia. Door, sim, desk. Mas, tia, não deu para escrever. Oi. Isso na minha linha. Então, eu escrevi só table and chair. Não, mas aí presta atenção. Se você não deu, você não acha um jeitinho de escrever embaixo, mas tem que escrever, tá bom? Door, desks, bookcase. Everyone say. Não, sem cantoria, gente. Tia. Não, ô, Tietchan, o Vitor faz isso até na outra aula. Ele fica ligando o microfone e batendo o lápis na mesa. Meu Deus, é, pode não, Lorei. Liga o microfone pra Tietchan. Quando eu tenho que falar com o meu microfone, ele liga sozinho, porque eu tô no celular. Ah, tá bom. Então, vamos lá. Então, vai ficar quieto. What things do you see in the east side? Desse lado aqui, quais são as coisas? E aí, quais são as coisas? Board. Deixa board. Eu só de... Board. Vou escrever a palavrinha teacher board desk. Aqui. Teacher's desk. Muito bem. Board. Olha eu escrevendo. Diminui a letra, tá? Teacher's desk. E o que mais? Ah, eu acho que é isso. Board and teacher's desk, right? At, yes. Board and teacher's desk. E aqui a letra D era pessoal. Vocês iam colocar qual era a position de vocês. Se vocês é north, east, south ou west, tá ok? Ô, Titi, a nossa aula acaba quantas horas? 10h20. 10h20. A Titi tem 8 minutos. Aí depois tem aula de português com a tia. É, aí vocês voltam pra tia Maísa. Aí depois tem outra aula com a tia Maísa. Isso. A Titi pode passar pra próxima atividade? Não, tá bom. Entendi, Ferraz. A Titi entendeu. Eu vi você falando que não. João Vitor Martins e Lorenzo não ligaram as câmeras para a teacher. Tem um monte de gente com a câmera ligada. Tá bom, obrigada. Obrigada. Tem alguém que está com a câmera desligada também, que eu não sei, não identifico o nome. Olha aqui, tia, eu tô vendo o calendário de 2021, olha aqui. Ana Luísa, ah, isso, Ayala, isso. Lorenzo não liga. E aqui é o calendário de 2021. Calendário de 2021.
Calma aí que a Titi não tá te vendo ainda não. Aí agora eu te vi. Aqui. Ah, show, isso aí. Mariana, por que você sai direto da sua cadeira, Mariana? Posso passar para a próxima página? Na próxima página, a Titi vai fazer o seguinte. Se não der para a gente terminar na aula, porque na realidade é um desenho. Então, cada um tem como é que a Titi fala? É o seu momento de desenhar. Tem gente que demora um pouquinho mais. Cada um tem o seu ritmo. É isso que a Titi quer falar. Cada um tem o seu ritmo. Posso apagar aqui para ir para a próxima? De matemática tem. Ah, é? De matemática. Essa atividade da página 58? No livro 1, tia. Ah, show. Então, vocês vão fazer mais ou menos... Da próxima página. Ó, eu vou para a próxima página, mas eu não vou apagar as respostas, não. Oi. Vixe, mas não dá para ver também, não. Vamos lá. Na próxima página... A Titia quer que vocês tentem o seguinte, é um desafio, né? Nós temos a nossa amiga Helena que está, que está na sala de aula, mas é o seguinte, na number 4, eles estão pedindo assim, ó, draw the map of your classroom. Vocês vão tentar lembrar como é que era a sala de vocês, o terceiro ano A do Cristo Rei. E nesse espaço aqui, vocês vão fazer uma aerial view. Deixa a Titi explicar só um minutinho. Deixa eu só explicar. Vocês irão fazer uma aerial view. O que é uma aerial view? É a mesma coisa que eles fizeram aqui. É a visão aérea de cima, tá? Então, vocês vão fazer uma visão aérea de cima também da sala de vocês. E aí, o que é para vocês fazerem? Deixa eu só tirar aqui que saiu. Vamos lá. Vocês irão... Na sala de aula, vocês têm que colocar uns pontos. Letter A, indicate your location on the map. Vocês irão indicar aonde que vocês sentam. Martins, depois a Titia vê. Vocês irão indicar aonde que vocês sentam no mapa. Então, vocês podem colocar uma bolinha onde vocês sentam, para falar que é a cabeça de vocês, que vocês sentam naquele lugar, que vocês sentavam naquele lugar, tá? Entendi. Tá. Deixa eu terminar de explicar e depois você vem com a dúvida, pode ser? Vamos lá. Na letra B, indicate the north, south, east and west side. Vocês irão indicar igual ao que foi indicado, ó. East, north, south and west. Vocês vão fazer igual a Titia fez aqui na página 57. Vocês têm que indicar onde que é. Vocês podem fazer desse jeito aqui, ó. North, east. South and West, tem que colocar. Na letra C, indicate the location of the door and the window. Vocês têm que desenhar as janelas e a porta, tá? Vocês vão ter que desenhar. Ah, Titi, eu não sei desenhar, não. Faz do seu jeitinho. Olha o modelo aqui, ó. Tá? Olha o modelo. E na letra D, sorry, you're going to draw all the objects in the classroom too. Vocês também vão ter que desenhar quais são os objetos que vocês lembram que tem na sala. Então, vocês vão ter que desenhar isso daí. A Titia não vai pedir para vocês desenharem nesse momento. Eu queria que vocês prestassem agora atenção na Helena. Eu vou pedir a Helena para rodar o computador dela para ela vocês lembrarem. Procurem a Helena. Cadê a Helena aqui? Ah, achei a Helena. A Helena vai rodar para vocês lembrarem os objetos. Na sala de vocês tem two books. Oxe, tem três agora? Ah, é, tem sempre teve três, tá certo. Tem um da teacher, Emília. Eu vou fixar o vídeo da Helena para eu ver melhor. Isso, se quem não souber, clica duas vezes na tela da Helena, que a Helena cresce para vocês, tá? Não precisa saber a quantidade de cadeiras, de desks, tá? Não precisa saber a quantidade de desks. Isso a Titia não vai... Ai, gente, tem que fazer... Não, não preciso não, tá? Então, você coloca as cadeirinhas mais ou menos lá. De fileira, tenta colocar de fileira. Fazer sala toda. E aí, tenta ver... Helena, quantas windows tem? Quantas janelas tem, Helena? How many windows? Four ou three? Não, tem duas, tem do outro lado também, perto da door, né?
Mostra aí, Helena. Mostra, roda aí, Helena. Roda com o seu computador. Helena vai rodar o computadorzinho dela, ó. Nós temos a door, two windows, ó, as bookcases. E do outro lado nós temos three doors, três janelas. Mostra onde fica o computadorzinho. Ai, que saudade dessa sala de aula, gente. Ó, tem a desk, tá vendo lá a desk? Ficava mais ou menos ali mesmo. Tem a bookcase, tem a... uma desk onde fica o computador, que não tá mais o computador ali, só tem um negocinho. Tem o board que tá aí bem atrás, do lado, né? Da tia. Ali, ó, tem o board. E é isso daí, ó. Então vocês vão tentar desenhar o que vocês lembrem, o que a Helena mostrou aí, nesse espaço aí embaixo. Na tia, próxima aula... Na página 77 do livro 1 de matemática. Olha lá o Theo falando. Na página 77 do livro 1 de matemática, vocês fizeram isso. Então, quem tiver dúvida depois para fazer, faça ali. Entendeu? Olha lá, tá? Thank you so much, Theo. Muito obrigada. Meus amores, falta um minuto, a Titia já vai se despedir. Isso vai ficar um para casa. Mas na quinta-feira, eu vou pedir todo mundo para mostrar o book se fizeram, tá? Porque a Titia começou. Deixa eu falar minha dúvida. Fala a sua dúvida. É, na hora que a gente for desenhar a sala, quando a gente fizer as cadeiras e tal, a gente tem que fazer todos os alunos na cadeira ou só eu? Só você. Coloca só você. Ô, Titia, tá? Porque não pede a localização dos colegas, não. Só o seu, tá bom? Ô, Titia, tá previsão pra voltar às aulas pra mês que vem, né? Eu espero muito, tá, Martins? Fala, Lívia. Oi, Lívia. Ou seja, daqui a alguns dias, porque... Eu... Fala, Lívia. Depois, Martins. A gente não precisa desenhar a quantidade de cadeira exata, né? Não, não precisa, não. Se você quiser desenhar 26, porque tem 26 alunos, você pode, se você quiser, mas não tem necessidade, não. É muita cadeirinha, entendeu? É muita cadeira. Meus amores! Tia, deixa eu falar uma coisa, tia. Bye, bye. Fala, Laura. Tia, deixa... Se você... Fala, Laura. Se você quiser, se a mãe tiver uma impressora e uma foto no celular sua, sentada na cadeira, a mãe pode imprimir e cortar. Sim. Ah, se você quiser usar da sua criatividade, pode, Laura. Tá? Pode sim. Gente, a Ana Clara está aí ainda. Ana Clara, a Titia precisa falar com você. Presta atenção. Tem uma atividade que a tia Maísa passou do socioemocional que tem que fazer um vídeo. O vídeo tem que mandar para a Titia o seu vídeo, tá? Porque a Titia que é responsável com o seu vídeo. Certo? Bye, bye, guys. Love you. Bye, teacher. Bye. Bye, teacher. Bye.